se corresponder. Eu quero convidar você pra se conectar, pra se comprometer. E juntos poderemos viver melhor juntos. Poderemos amar melhor juntos. Poderemos crescer melhor juntos. Respeito, fazer a parte que te cabe no mundo. O seu papel é aquele dado mais profundo. Celebrar essa união faz o todo. Respeito, fazer a parte que cabe a cada um. Cada função, cada elemento comum. E aceitar essa fusão faz o todo. Energia, cada um.